Olá pessoal, meu nome é Ellen, eu sou fisioterapeuta e trabalho como oficineira no Centro Dia para Idosos Lar Santo Alberto, na oficina Atividade Física. Hoje eu vou passar para vocês uma sequência de exercícios que vocês podem fazer diariamente, que irão ajudá-los na realização das suas atividades do dia a dia. São exercícios que todos podem fazer, porém cada um deve respeitar o seu limite. Todos os exercícios vocês irão fazer duas séries de 10 repetições e com um descanso de 20 a 30 segundos em cada série. E não esqueçam de contar em voz alta para não prender a respiração, ok? Vocês apenas providenciam uma cadeira e um cabo de vassoura para a realização dos exercícios, tá? E lembre-se de não esquecer de dar uma pausa no vídeo para não perder a sequência dos exercícios, ok? Caminhe em casa no espaço que tiver, quintal, área, corredor, por um período aproximado de 10 minutos de maneira contínua. Caso não tenha espaço, marche sem sair do lugar por 5 minutos aproximadamente. Segure na cadeira se houver necessidade. Eleve o braço até acima da cabeça, fazendo o movimento de dentro para fora, abaixando todo o braço no final. Refaça o mesmo movimento com o outro braço. Segurando o cabo de vassoura com as palmas das mãos voltadas para baixo, eleve os braços esticados até o limite de cada um e volte à posição inicial. Segurando o cabo de vassoura com as palmas das mãos voltadas para baixo, dobre os braços até a altura do peito e estique. Segurando o cabo de vassoura com as palmas das mãos voltadas para cima e os braços rentes ao corpo, dobre os cotovelos e retorne à posição inicial. Dobre o joelho para trás e retorne à posição inicial. Segura na cadeira se houver necessidade. Refaça o mesmo com a outra perna. Abra a perna lateralmente e retorne à posição inicial. Segure na cadeira se houver necessidade. Refaça o mesmo com a outra perna. Fique na ponta dos pés e retorne à posição inicial. Segure na cadeira se houver necessidade. Com a cadeira encostada na parede, cruze os braços e realize o movimento de sentar e levantar totalmente da cadeira. Caso sinta dificuldade para se levantar, coloque uma almofada para elevar o assento. Evite se jogar da cadeira. Espero que tenham gostado dos exercícios. Tente pelo menos realizá-los no mínimo 3 vezes na semana, tá? Que vocês irão perceber que vai ajudar bastante, na realização das suas atividades, ok? Saudades de todos!